Você quer começar a falar? Eu tenho que falar, é você. É eu? Você é quer, eu? Quer uma pessoa? Não, é que ela fez. Você quer cantar que eu tô certo? Você não. Sou teu pai, você faz mal pra caramba. Não, primeiro eu acho que eu queria só agradecer todo mundo. É, faltou acho que o Rafael, a Thaís, né, que a gente esperou. A gente tinha feito tanto planejamento, tantas outras épocas, anos, e não deu nada certo. E graças a Deus deu esse ano, né, e a gente de vez assim tomou a iniciativa para fazer isso acontecer de uma vez por todas. É, a primeira coisa que eu queria pedir, eu acho assim, que seria a bênção do Fábio e da Cida, né, que sempre nos acompanhou, sempre, nossa, tá 8 anos com a gente, né, ainda mais a Cida, que a gente fica na casa da Cida. Acho que a Cida acompanhou muito mais a gente do que eu acho que todo mundo aqui, né? Com certeza. Então, primeiro eu queria a sua bênção de todos vocês dois. Se vocês aceitam, assim, o meu pedido para a Dayane, né, de casamento, de noivado, nesse momento especial. Então, assim, sem a bênção de vocês dois, nada acontece. Eu acho que o pedido de casamento para a Dayane é só, relativamente assim, é só o início de muitas outras coisas que virão para nós dois, a nossa vida. Com a ajuda de todos vocês, é claro, porque sem a ajuda do Fábio, assim, do meu pai, da minha mãe, do Rodrigo, da Renata agora, do Fernando, da Tati, então também, nada seria possível sem esse momento, sem a gente estar aqui hoje. E pra dar, eu acho que mais especial que esse momento, né, pra nós dois, porque uma confirmação, de dar um passo a mais, dar um passo adiante. Coisa que você sempre buscou. Eu sou mais devagar, mas eu sempre quis também. Então, eu acho que nada melhor e com mais amor, mais carinho do que eu sinto por você, do que querer que você faça parte da minha família, que são eles, da Maria também, que tá ali, que ama você de coração. Ela até fez uma lista ali pra mim ler ali no celular dela, que era pra mim ler, ela que fez. Então assim, nada mais importante do que esse momento pra mim e pra minha família. Eu quero que você não só aceite, de coração, é claro, né, mas que você pense com carinho. Vai aceitar ou não, mas eu quero que você quero casar com você. Você aceita? Do fundo do seu coração? Casar com ele? Aceito. Me presenteou com alguém como você, amável, atencioso, companheiro, dedicado e, acima de tudo, meu amigo. Quando eu olho para trás, eu vejo como Deus planejou tudo com tanta perfeição. E no momento certo, Ele está nos dando a missão de firmarmos o nosso primeiro sim, que para nós está sendo tão natural como nós pensamos sobre tudo, né?
tudo no seu devido tempo, sem pressa, vivendo e saboreando. Eu agradeço a Deus pelo ano que eu tive, com alegrias, com problemas, com, né, minha família que tá mais perto de mim sabe quantos problemas eu tive esse ano. Você, principalmente, que me ajudou tanto, me apoia tanto. Agradeço a Deus por estar aqui nesse final de ano com vocês, que são nossa família. Agradeço a Deus pelo céu lindo, pelo mar que a gente tem a oportunidade de estar aqui vendo. E por você, meu amor, por me dar a oportunidade de viver esse momento com você. E obrigada por cuidar também de mim. Eu te amo muito. E eu quero, sim, pro resto da minha vida ser tua mulher, ser tua companheira, crescer junto com você, ser tua amiga, continuar acreditando nos seus sonhos, em você, nos meus, e a gente junto, dando os nossos passos e conquistando cada vez mais. Só te pedimos uma coisa.